Pois é, velho. É aqui de novo, galera. Levei um, subi outro. Você não matará meus aliados. Foi dada a largada. 130 no Sova. Tá céu. Subindo o céu. Menos 140 no Fênix aí no céu. Derrubei três. Boa, Homem, caralho, mano. O eu homem tá vi, hein? travado aí, velho.